aqui, meus amores, nossa comida já chegou. Boa noite, meu Jota. Tá eu, meu esposo, dois filhos, meus netinhos. Tivemos aqui saborear essa carne maravilhosa. Aqui na Praça de Alimentação de São Pedro, aqui em Manaus. É uma praça muito movimentada. Aqui tem vários tipos de restaurantes, tem pizzaria, tiragosto, shopping, carne na pedra. E tudo aquilo que você desejar no momento que você estiver por aqui. Só que eu mostro só um pouquinho pra vocês e boa noite.